galera, beleza? Hoje eu vou mostrar a minha geladeira nova. Foi bastante cara, hein? Tem um móvel novo, olha. Agora, gente, vou mostrar minha geladeira de dentro. Aí, galera, gostaram da minha geladeira nova? Olha turbo. Agora eu vou mostrar o freezer. Olha, galera. Olha, agora eu vou mostrar o freezer. Aí, galera, se vocês gostaram? Tchau, galera. Se vocês gostaram, deixa um like.